mostrar para vocês aqui. Uma cachoeira linda. Olha aqui a ponte. Olha que linda. Olha que cachoeira linda, gente. Que frio, né? Olha. Olha onde tudo bem. Olha, olha, olha a terra. Olha lá, que linda. Então tá vizinho. Compartilhei esse vídeo aqui pra vocês, não será que é do lado? Pra vocês verem como a natureza é linda. Talvez daqui um dia nunca vou fazer de um lugar desse aqui, né? Tem que ficar pensando de lugar, mas vamos aqui pra vocês de como é lindo. Olha ali em cima uma casinha. Muito lindo, né, gente? Aqui pra vocês, ó. Vamos entrar a natureza. Pra quem gosta, né, de rio, quem gosta de mato, de rocha, muito lindo. Eu particularmente eu amo, gente, eu amo o mar, eu amo também o rio, porque tudo isso aqui reflete a natureza, reflete a grandeza de Deus, né, olha as pedras. Gente, é uma terapia, porque quando você olhar, você se transporta, sabia? É muito lindo, você sentir a grandeza, a presença de Deus. Olha esse nosso Deus, gente, ele é poderoso. Em meio a tanta diversidade da vida, a gente pode concentrar um pouquinho, transportar nossa mente para o Filho de Deus, para a criação de Deus. Refletir e pensar em como Deus é bom, como tem nos guardado a nossa vida, como tem nos abençoado. Tá bom, gente? Esse é mais um vídeo do canal para vocês. Beijinhos e até a próxima dica para vocês.